Oi pessoal, tudo bem com vocês? Chegamos a mais um vídeo. Hoje é quinta-feira. Vamos aprender a misturar tinta e fazer também a nossa fogueira de São João. Pintura, colagem. Lembrando que sempre quando for mexer com tinta, deixar um lugar que não suje a casa. Tomar cuidado com a roupa também, tá bom pessoal? Olha aqui, a professora Hilda mandou para vocês os palitos, mandou a folhinha em branco também. Vocês têm na casa de vocês a tinta guache que foi no kit. Hoje nós vamos usar a tinta amarela e a vermelha para misturar. Olha aqui, que legal, a tinta amarela e a vermelha. Ó, pega um pouco da amarela, que é sempre a mais clara. Assim para vocês verem. E com o outro ladinho você pega a vermelha para não misturar, porque senão suja a tinta, né? Olha aqui, que legal. Tá vendo? Misturou, ficou laranja. O que vocês vão fazer? Ó, olha que legal. Passar na mãozinha. Olha aqui. Olha que atividade bacana, pessoal. Depois, mamãe, coloca a criança para desenhar a mãozinha na folha. Essa é a chama da nossa fogueira. Ó, que fogueira linda! E aí você vem colocando a madeirinha da sua fogueira. Olha aqui, passa aqui assim, ó, passa cola no palito de sorvete. Pode pintar o palito de sorvete, professora Hilda? Pode, ó, que legal. E assim fazer a sua fogueira de São João. Pintura, colagem. Olha aqui. Ó, se quiser pegar aqui, ó, olha aqui o que eu usei para misturar. Se quiser misturar mais um pouquinho, fazer um pouquinho mais, olha que legal. Ficou a fogueira da professora Hilda. Vou mostrar para vocês. Vamos trabalhar coordenação motora grossa e fina, trabalhar desenvolvimento social, corporal, imaginação e lembra, quantidade. Pessoal, toda atividade que vocês forem fazer, pede ajuda de um irmãozinho, da mamãe, do papai, para que assim vocês consigam fazer em grupo, tá bom? Um beijo no coração de vocês, crianças. Tchau! Tchau!